tarde. Boa tarde. Seu Geraldo. Como vai, dona? Como vai, senhor? Tudo bem. Boa tarde. Boa tarde. A senhora nos receberia? Depende, seu Geraldo. Se o senhor veio aqui para discutir a minha proposta... Depende, seu Geraldo. Se o senhor veio aqui para discutir a minha proposta... Proposta... Sobre a compra do apartamento daqui de cima... Eu lhe mandei essa proposta, o senhor não respondeu... Mas imagino que o senhor seja a mesma pessoa muito ocupada, tá certo?